Alguém fala pro Mount que é o ADM Big que faz esse negócio? Pum! Tá, descobri. Gente, descobri quem que é. O quê? Não, foi mal. Nossa, por que que você me falou antes, cara? Porra, resolvi. Vocês estão em que rádio? Ah, 58? resolveu. Gente, vi um bagulho da polícia.